Fundação Maio Biodiversidade. Maio Biodiversidade. Ami coordenadora do projeto da proteção da tartaruga Lina Maio, o FMB. Ano passado foi o nosso primeiro ano na proteção e, de verdade, foi um ano bastante difícil, com resultados um pouco tristes. Pamonha tinha 8 tartarugas matado e também 8 ninhos apanhado. Então, para este ano, para 2013, nós buscamos uma estratégia diferente para nós poder melhorar aquela situação. Boa tarde, meu nome é Maraica, meu de Maio, cabo-verdiana e minha bióloga marinha. Esse ano ali, a FMB tem 9 equipas espalhadas para toda a comunidade maiense e que as 9 equipas é constituído para guardas que é de comunidade local, tem líderes de equipa que também de ilhas, que esse também é biólogos, e tem voluntários que também de ilhas de Cabo Verde e também de estrangeiro. Na casa Marimelim, de Ventasses Riola, Casta de Amigues, de Fetes Cabaque. Minha nome é Nádia da Luz, minha bióloga marinha, bem de Santo Antão, e muito cheguei. Foi muito importante para implementar, se pessoas ficarem na comunidade, que assim já te dá uma outra ideia. E quando tem que gente na comunidade, que tipo que gente da lá daquela zona, está a ficar tipo intimidado um bocadinho. Assim acho que vai apanhar muito seu tartaruga, uma hora que não tem maior. E tem tido grande vantagem, que até agora, já no dia 15, nunca que tive apanhado nenhum tartaruga e também nem ninho. Meu nome é Chafa. Conhecimento Chafa. Também vocês são meu amigo de tartaruga em Pedro Vaz. Aqui chama-se Pedro Vaz. Vocês podem estar comigo também. Tranquilo. Família. Fixe. Aquela é a nossa praia, Boca Ribeiro, onde é que é a praia mais bonita de Ilha do Maio também. Nunca se trabalha só nessa praia ali, mas não tem mais 3 praias para proteger. Não, tem pessoa mesmo que está gostando de pegar tartaruga. Esse é o hábito de sempre. Se quer pôr guarda, as detenta assim mesmo. Esse que até sentir que há mesmo coisa que tem de proteger não. Curto as minhas sons ali, ainda fico muito contente próprio, mas está ali. E apenas que caminha longe, mas aquela que tem porta, você entende? Para a morte da tartaruga, ser exposto a fazer tudo. E, experiência, comunidade, mais ou menos, é que tem alguém choma. É fixe, você é isolado, ali você relaxa a cabeça. Longe de perturbação de chou alguém, você entende? E a função é patrulha, você entende? Toma aquelas notas, traga aquele dado, você entende? E esse, ou eu sei a memória, coisa que só funciona. É livre que as ladrões de tartaruga, você entende? E yeah, aí, é que lá? Sou o Marinho, agora estou trabalhando com o projeto FMB na Ilha do Maio. Estou designado a trabalhar especificamente na praia de Santo António. Onde durante o período de época de 2012 teve um número considerável de apanha, de tartaruga e de ovos. Já fiz algum trabalho de sensibilização com a ajuda dos guardas e de um voluntário, o Gelson. Agora, nesse ano, tentamos reduzir ou chegar ao nulo o número de apanha e das tartarugas. Minha Isilda, minha de Ilha de Santo Antão,
Fazer curso de Biologia Marinha e Pesca na Ilha de São Vicente, Universidade de Cabo Verde. Minha trabalho ali na comunidade é orientar que é guarda e voluntária que trabalha a mim. Todo dia de noite não te saí, nunca tem hora certa para sair, apesar de não te controlar a tabela de maré, mas nunca tem hora certa de sair. É uma estratégia para pessoas de comunidades onde controlar nos horários de beber para a praia. Até então, nós não tínhamos nenhum tartaruga perdido, nenhum ninho apanhado, nenhum tartaruga apanhado. E o trabalho, até então, está correndo bem. Minuel de Cajet, estou ali na Maio Biodiversidade, proteção de tartaruga. Claro, esta para o meu canto, acho que 20. Bom, sim, 20. 20 tartarugas lá que me acha, mas eu sei, 20. Onde sei, 7, do mês. Acha próprio, não acha próprio, mas que esse trabalho, que é o melhor guarda para que está por ser aquela. Esta protege próprio, não, esta protege. Esta protege próprio, esta protege tartaruga direito. Cima deve ser, Zé. Quero. Juventa-se joiola, casta de amigues, defendes cavaque. Stage donc pour mon BTS GPN, gestion et protection de la nature. Et donc j'ai choisi ce stage dans la fondation, donc Fondation Mayo Biodiversity, pour c'est pour la protection des tortues, le suivi d'oiseaux endémiques au Cap-Vert. Et en fait, là en ce moment, on travaille sur le projet de la protection de la tortue. Alors la mission, c'est d'aller sur la plage pendant les nuits, donc de 7h du soir à 6h du matin, pour accompagner les tortues pendant la ponte. On accompagne du début, donc quand elles rentrent sur la plage, pendant qu'elles pondent, et elles retournent à la mer. Alors la menace qui pèse sur les tortues, sur les plages donc, du Cap-Vert, c'est la menace humaine. Les gens ici mangent beaucoup de tortues, par exemple sur le village de la Barreiro l'année dernière, c'est 100 tortues qui ont été prélevées. C'est une tradition, c'est ancré dans la tête des Cap-Verdiens, et donc c'est aussi à nous de jouer un rôle de faire comprendre à la population que la protection de la tortue est importante. Je suis logé dans une petite famille, une maman et son fils, dans le petit village de Barreiro. On apprend tous les jours quelque chose, c'est une vie complètement différente de la nôtre et ouais, c'est quelque chose qui restera profond là-dedans. Bon ami João, on travaille ali na proteção na zona de Barreiro, em que nous avons três praias de mar, nous avons Jampadja, Boca Lagoa e João Martinho. A minha líder de equipa ali está coordenando trabalho de guarda. Tem voluntários também que ainda coordenam trabalho desse. E ano passado, na barreira, tive uma invasão de guentes que estão na apanha de tartaruga. A minha júnior ali está conhecendo para o jogo. E no primeiro ano de guarda de tartaruga ali, está na guarda ali na barreira, zona de barreira, está guarda com alguns elementos de equipa. Isso é super interessante. E ainda esperamos de continuar assim, ainda chega a fim. Ainda quero fazer um apelo para aqueles que estão doando ali, que é o seguinte: tartaruga, eu não sabia como é, é super importante para o nosso planeta, então, e para nos protegê-la. Mas ali vamos proteger e ainda fazer de tudo para comer, para que deixar ele comer, para que ninguém pega, que para não fazer um trabalho excelente ali na praia, tanto da comunidade. A minha nome é Valdemar Guarda de Barreiro, mas a minha antes, me era roubador de tartaruga. Eu costumo pegar três tartarugas à noite. Sim, mas pronto, mesmo hoje, bem conscientizado, não queria pegar. Pronto, em convidar o guarda um ano, me ficaria naquele tempo. E nem a casa, nem a minha mulher que tomei tartaruga, nem na casa de alguém. Tem um guarda pelo voluntário, mandei-se para riba, e vem para baixo. Não estava aí baixo, pronto, não estou na minha encontra, ali na meia, ali. Tem mim, aquele guarda, mas um voluntário de morrer. Estadista na voluntário para proteger a tartaruga, para uma é a melhor escusa que não poder proteger na
na comunidade de Cabo Verde. A minha primeira vez que encontrei tartaruga era na quarta-feira passada. Primeira vez que encontrei tartaruga está saindo. Não pude desenvolver cada vez mais. Não pude ter um trabalho melhor. Todo ano pode melhorar cada vez mais para no aumento da nossa população de tartaruga carreta-carreta. E temos uma tartaruga apanhada aqui, perto do ponto de Praia de Salina, e não encontramos nenhum rastro, nenhuma evidência, mas que o pessoal que pegou a tartaruga está aqui. Mas penso que eles estão perto, porque é um rastro muito, muito atual, é um rastro muito fresco. E lamento muito por isso. Oi, minha mãe. Eu sou a minha líder de equipa ali na Morro. Esse é o segundo ano que estou ali na Maio. Anteriormente, ano passado, eu trabalhei na equipa da FMB. Pessoas já de um bocadinho sensibilizado com a campanha. Trabalho intensivo. Olá, meu nome é Luísa, eu sou do Brasil, vim até Cabo Verde para trabalhar para salvar as tartarugas. Meu nome é Marina, eu sou estudante de Direito, tenho 21 anos e viemos para ajudar nas patrulhas de tartarugas marinhas. Estamos adorando e é uma oportunidade incrível trabalhar com as tartarugas. E com as crianças aqui. Ok. Ixi. Casta de amigues, quem fez escavaqueiro? Na casa marimrim, inventa-se esriola. Casta de amigues, quem fez escavaqueiro? Ah, é desse. Quem fez escavaqueiro? Você achou que já leva a doce? Sou da lenda, revê. Ah, é desse. Quem fez escavaqueiro? Você achou que já leva a doce? Sou da lenda, revê. Meu nome é Walter e isso não é que as coisas de tartaruga. E mas não quer proteger o seu pomote, a ele nunca deve pegar o pomote, a ele bom para o nosso treino.